vou mostrar pra vocês aqui como encontrar, né, seus vídeos dentro do YouTube, galera, ó. Na televisão TCL, né, Smart TV. É qualquer um, eu acho. Na parte lateral aqui, tá vendo aqui? Você bota pra cima, pra baixo. Você vai aqui, ó, em biblioteca, clica. Depois disso aqui, galera, ó, fica aqui pra baixo. Histórico, assistir mais tarde, playlists, etc e tal. O que é que você vai fazer? Você vai subir. Aqui em cima, né, tem a parte de históricos. Tem assistir mais tarde, playlist, músicas, filmes. Vai botando pro lado, ó. Seus vídeos. Pronto, é aqui que você encontra os seus vídeos, beleza? E aqui só é você ir botando pra baixo, ó. E procurar o vídeo que você quer. Espero ter ajudado. Se ajudei, deixa aquele velho like. Se inscreve no canal pra fortalecer Davidson Costa, pai.